Corinthians vai se classificando, vai encaminhando para a sequência do campeonato. Vem o chute de fora! Ederson! Gol! Do Corinthians pode ser interessante, bola na entrada da grande área, chute por baixo, gol! É do Corinthians! Ederson! Com menos de 1 minuto! A bola do Corinthians deve ter subido ainda mais, né? Bateu pro gol, Ederson! Gol do Corinthians!